Nova abordagem em embalagens para produtos solares. O palestrante é o Maurício Carmin Filho, da Pectal. Convido aqui o Maurício, né, ao palco para a sua apresentação. Bom dia a todos. Bom dia ao pessoal presente, bom dia, boa tarde, boa noite para o pessoal que está do outro lado da telinha. Quando o Alberto me convidou para fazer essa palestra, eu juro para vocês que eu fiquei pensando como futurar o assunto embalagem, né? Como fazer uma apresentação, o que eu vou fazer para dar um gancho e começar essa palestra de uma forma bastante interessante, justamente neste mês, neste ano, que vocês vão ver. Los Angeles, novembro 2019. O filme de ficção científica Blade Runner, O Caçador de Androides, de 1982, é ambientado no início do século XXI. É o palco para uma discussão sobre o direito à vida. O clima como conhecemos hoje é substituído por uma incessante chuva ácida que teme cair numa cidade de formas e cores sombrias, onde uma superpopulação se acotovela em meio a arranha-céus, decadentes e corroídos. Nesse cenário, encontramos avanços tecnológicos incríveis em termos de genética, com a presença de androides, inteligência artificial, carros voadores. Enfim, como seriam as embalagens desta época? No caso específico do filme, a garrafa de uísque Johnnie Walker Black Label passa por um repackaging incrível para estrear no novo filme de Blade Runner de 2049. Acompanhe toda a transformação. Na linha do tempo das tecnologias emergentes, o que podemos esperar então para uma embalagem do futuro?
Sou...